Fala, meu povo! O negócio é o seguinte, tô aqui gravando, né, com o Speedster, 303 mil lá, Spotify comendo solto aqui, musiquita e tal, mas, mano, o cara que inventou esse campeonato do Speedster aqui, ele não é de Deus não, hein? Quer ver? Cadê aqui? Alemanha? É aqui, Opel Speedster. Aqui, ó. O cara que inventou esse campeonato aqui tá de parabéns, hein? Esse cara não é de Deus não, velho. Que é o campeonato difícil da porra. Então, em breve a gente vai ganhar essas quatro aí que tá faltando e soltar o vídeo no canal. Mas eu já tô uma hora mais ou menos regulando o carro só pra conseguir essa primeira vitória. É nóis, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de Forza hoje. Já tem outros vídeos gravados. E é nóis, meu povo. Vamos que vamos.